a revelação do Evangelho da Graça de Deus. Estamos bem-vindos, sejam todos os meus irmãos, à igreja que se reúne de forma interativa, a igreja sem paredes, a igreja são vidas. O tema da nossa mensagem é os evangélicos e a resistência ao Evangelho da Graça. Eu vou repetir, os evangélicos e a resistência ao Evangelho da Graça. Vamos ouvir o que o Espírito da Graça tem para ministrar esta manhã. Olha lá, segunda epístola de Paulo a Timóteo, no capítulo 4, versículo 14 e 15. Olha aí, Alexandre, o latoeiro, causou-me muitos males. O Senhor lhe dará a paga segundo as suas obras. Versículo 15. Tu guarda-te também dele. Mas por quê? Porque resistiu fortemente às nossas palavras. Vamos fazer uma breve confissão. Senhor e Cristo, eu te louvo, eu te exalto e te engrandeço o nome. Se é que isto é possível, porque acima de ti só existe uma coisa, é a tua coroa de glória. Esta mesma coroa que nós coroamos aqui esta manhã. Te oferecemos o perfeito louvor, o fruto dos nossos lábios que confessam o teu nome. E chegamos então ao momento ímpar de ouvir as insondáveis riquezas de Cristo por meio do Evangelho. Eu te peço esta manhã, uma vez mais, que tu me uses, porque eu vou usar a tua palavra. E a Igreja de Cristo reunida no Brasil e em vários lugares do mundo, digam amém. Evangélicos e a resistência contra o Evangelho da Graça. O que é ser um evangélico? Até algum tempo atrás, eu pensava que ser um evangélico era quem passou para a crente e que agora estava salvo. Era isto que eu pensava que era ser um evangélico. As pessoas me diziam, qual é a tua religião? Aí eu dizia, eu sou evangélico. Estou salvo em Jesus. E você vai para o inferno. É um perdido pecador. Na verdade, evangélico é quem segue dogmas, doutrinas da religião evangélica. Porque a religião evangélica tenta aproximar o homem por meio de mandamentos, ordenanças e rituais, aproximá-lo a Deus. Não é isto ou não é? É. Para você ser evangélico ou deter esta nomenclatura na sua vida, você tem que aceitar Jesus. Mas não é só isso, não. Não, você tem que batizar nas águas, tomar santa ceia de mês a mês, dar o dízimo direitinho e não pode comer maionese Hellmann's. Aí você é um evangélico. Não pode ir à praia. Não pode cortar o cabelo. Não pode usar o batom. Ah, porque batom é coisa do mundo. E o ônibus que se anda? É da onde? Do mundo. A carne que se come é da onde? Do mundo. A roupa que se compra é da onde? Do mundo. C&A é da onde? C&A, né?
Então, nós não somos evangélicos. Nós somos cristãos. Nós não seguimos rituais. Nós não obedecemos preceitos de homens. Nós não estamos submetidos a estatutos de igreja, a CNPJs. O nosso estatuto são as 14 epístolas de Paulo, o evangelho revelado a Paulo no terceiro céus. Foi sobre os ensinos de Paulo que pela primeira vez os homens foram chamados de cristão. Nós somos cristão porque seguimos a Cristo. Nós não somos evangélicos. Evangélico é uma religião que te impõe regras e mandamentos que não tem na Bíblia. Porque não tem. E um bonito de Maceió, bonito assim, ó. Disse para mim, o senhor é um pervertido, o senhor só prega o evangelho. Ah tá, eu sou pervertido porque prego o evangelho. Não, porque aqui na nossa igreja tem um estatuto. A igreja é tua, você pode botar estatuto, pode botar estatura, você pode botar o que você quiser. Na igreja de Cristo o que manda é o evangelho. Como nós somos cristãos, nós seguimos o que diz evangelho. Ei, alô, que fique bem claro isto. Não, é porque lá tem um estatuto interno, pode ter o que vocês quiserem. Vocês não podem dizer que a igreja de vocês é de Cristo. Eu já contei aqui uma vez que Tomás de Aquino, um grande teólogo de uma certa época, foi fazer uma visita ao Vaticano e o Papa da época de então disse a ele, Tomás, hoje nós não podemos falar como Pedro e João, não temos prata e nem ouro. Dizia-se então que na época, não sei se tem hoje, há paredes incrustadas de diamantes, pedras preciosas de um lado e de outro. E ele disse, hoje não podemos falar como Pedro e João, não temos prata e nem ouro, porque a nossa catedral é riquíssima. E Tomás de Aquino disse, é verdade. Vocês não podem falar que vocês não têm prato e nem ouro, mas vocês também não podem falar que vocês têm o poder de Deus, porque o poder de Deus é evangelho. A igreja pode ter regras, pode ter estatuto, pode ter doutrina, pode ter campanha, ela pode ter o que quiser. Ela não pode dizer que é de Cristo, porque no evangelho não tem isso. Me prove. Os doutores e os mestres que me ouvem, que me atacam, mostre-me no evangelho onde tem isto. Me mostre, me comprove no evangelho aonde Jesus consagrou algum apóstolo com óleo. Tem? Então não me venha com churumelas. Então existe uma resistência fortíssima por grande parte, não são todos, por grande parte dos evangélicos quando você mostra o evangelho da graça de Deus. Porque como a religião evangélica traz um status, uma postura de sábio, como eles se acham a fina flor do cuscuz, quando são contrariados nas suas convicções religiosas, resistem fortemente. E pasmem, mas resistem contra o que está escrito, que não é invenção. Só um minutinho. É de ouro, mamãe. Vou jogar, não. Tá pesando o braço. Pesado? Se uma pessoa tem como referência um rótulo denominacional, se ela é evangélica de carteirinha, ela não aceita evangelho. Já viu essas igrejas que dão carteirinha para dizer que você é daquela igreja? Até... Ih, joga fora no lixo. Se ela for esse tipo de crente,
Se ela fez teologia, se ela é missionária, se ela é pastora, se ela tem salário, se ela defende placas, se ela diz assim, eu sou da igreja X, eu não aceito isso porque eu sou uruguaiana, para não dizer o nome, né? Que você é? Eu? Eu sou uruguaiana do pé roxo. E você? Eu sou de Cristo. Mas não aceito. Não, se você é de Cristo, você é de qual igreja? Da de Cristo. Não, sim, e o nome? Igreja de Cristo. Não, mas eu sei, mas quem é o pastor? Cristo. Ah, não vale, não aceito, não pode, isso é heresia. Me desculpe a franqueza e a sinceridade. E quando eu falo isso, não estou atacando a pessoa. Mas evangélico não aceita evangelho. Ela aceita mandinga. Ela aceita copo d'água depois da oração. Não resiste. Você diz a ele, bebe esta água depois da oração. Ela não consulta se está no evangelho, ela bebe. Ela aceita passar óleo na carteira, ela não consulta se está no evangelho, ela passa. Ela faz a campanha, não consulta se está no evangelho, ela faz. Faz ou não faz? Faz! E tem de tudo, né? Tem óleo de Israel, tem a rosa de Saron, tem a quebra de maldição, tem a campanha, Jesus é a porta, banho de descarrego, o copo d'água depois da oração, proibições como não use isso, não use aquilo, não coma aquilo outro. Tudo isto é um pacote de doutrinas de homens e do imaginário fértil da mente dos pastores. Leia, leia você. E você que me assiste a primeira vez, leia. Marcos capítulo 7, Jesus nos dias de sua carne. Interpelar. Tinha uma frase mais bonita para colocar? Não, meu amado. Mais fácil, não? Pararam ele, não? Tem que me sacrificar assim? Interpelaram-nos os fariseus e os escribas. Dois pontos. Pararam Jesus. Quem que parou? Os cristãos? Não. Os religiosos. Por que não andam os teus discípulos de conformidade com a tradição dos anciãos, mas comem com as mãos por lavar? 6. Respondeu-lhes, bem profetizou Isaías a respeito de vós hipócritas. Mas, que linguajar gostoso, né? Ele vai, hipócritas, como está escrito? Vamos ler. Este povo honra-me com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Como assim, Jesus? Como assim o povo que te segue da religião pode explicar como é que alguém pode honrar com os lábios, dizer foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados, eu também sei, eu estava lá. Como é que alguém pode cantar isso e o coração está longe de mim? O que é que acontece que tira a boca, louva e o coração fica longe? Leia, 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 7. E em vão me adoram, ensinando doutrinas que são preceitos do evangelho. Não. São preceitos de quem? De e o efeito faz o quê? Que se louva com a boca e o coração longe do dono da igreja. Olho na carteira, diga, preceito de homens. Campanha nas igrejas, preceito de homens. Quebra de maldição, preceito de homens. Esta adoração é vã e não tem vínculo com Deus. E quando você mostra a verdade, a pessoa diz, eu não aceito a verdade.
Ela aceita o quê? Doutrina e preceito dos homens. E o seu culto? Não tem vínculo com Deus. A adoração é em vão. Está escrito ou não está escrito? Está. E por que que a igreja então se submete à doutrina de homens? Por quê? Porque são evangélicos. Porque se fosse cristão, ia dizer, o meu Cristo não mandou fazer. Não vou fazer. É, se não vai fazer, então você não toca mais aqui. Não toca aqui, eu toco birimbau lá na praça. Porque eu tocaria birimbau na praça, mas não ficaria no local onde Cristo não está governando com a sua palavra, mas não ficaria nem sobre a ameaça de morte. Mas eles têm medo dos homens, têm medo de perder, de deixar de tocar, têm medo de ser excluído, têm medo do banco da dice, e vão se submetendo a doutrinas de homens, pensando que estão agradando a Deus. Estão agradando a onde? Alô, Paulo disse aos Gálatas, se eu agradar a homens, eu não posso dizer que eu sou servo de Cristo. E Colossenses capítulo 2, versículo 20, não vai sair ninguém não, eu escutei, não vai sair não, tem gente lá na porta, lá, cheio de espinho lá, vai passar assim, vai espetar. Colossenses capítulo 2, versículo 20. Se morresse com Cristo para os rudimentos do mundo, por quê? Como se vivesse no mundo, vos sujeitais a ordenanças. E ele vai mostrar quais são as ordenanças. Dois pontos. 21. Não manuseie isto. Não proves aquilo. Não toques aquilo outro. Paulo está dizendo, você não morreu com Cristo. Quem aqui morreu com Cristo, diga Abba, Pai. Então vocês não devem se submeter a ordenanças nenhuma, nem proibições. Se vocês estão mortos com Cristo, como é que vocês vão se submeter à ordenança de um homem que diz aqui, ah, meu amado, você não tem noção como eu ficava para morrer quando a minha mulher queria usar aquele batom da Mary Pera? E o pastor dizia, quem usa batom da Mary Pera é pomba gira. E aonde está escrito isso, meu amado? E ele diz, não manuseie isto, não proves aquilo, não toques aquilo outro. 22. Segundo os preceitos e doutrina dos homens. Então essa coisa de, não pode tocar isto, não pode aquilo. Não pode cortar o cabelo, não pode usar isso, não pode usar aquilo, não pode usar bermuda, não pode usar camiseta, não pode... Paulo está dizendo, pela revelação do Evangelho, que essas coisas são preceitos e doutrina de homens. Por quê? Porque todas essas coisas com o uso se destrói. Depois ele diz no versículo de número 23, tais coisas com... Ui, mas olha. Se vocês nunca viram Paulo pregando esta passagem, vocês vão ver Geraldo. Meu amado, preste atenção no que esse homem está falando. Tais coisas, com efeito, essas proibições, esse rigor, têm até aparência de sabedoria. Primeiro, como o culto de si mesmo. Pode parar aqui. Não é assim? Aquele monte de cadeira sentado aqui, um terno mais bonito que o outro comprado com dinheiro do povo, porque é com dinheiro do povo, eles não trabalham. Eu falo, não tenho medo não. Eu falo porque eu não tenho medo. Ninguém pode me matar, ninguém pode matar quem morreu com Cristo. Ninguém pode matar quem morreu com Cristo, já estou morto. Ninguém pode matar o morto, meu amado, estou mortinho. Meu espírito vive essa carne, já morreu, já acabou. Então ele diz, isto tem até uma aparência de sabedoria. Nossa!
Tais coisas, com efeito, têm aparência de sabedoria, como o culto de si mesmo, de falsa humildade, de rigor ascético. Todavia, isso não tem valor algum contra a sensualidade. Paulo está dizendo, isso não freia a carne. Pode estar de burca, a carne vai ficar sempre ativa. Abençoados, todas as vezes que um pastor, um pregador, tirar você do evangelho, ele está te criando uma resistência à verdade de Cristo. Então, alguém poderia me perguntar, o que é evangelho? Evangelho é a doutrina revelada a Paulo, que vai de Romanos a Hebreus. Aqui, nessas 14 epístolas, estão a base doutrinária para o cristão viver uma vida de temor e santidade a Cristo. Nas 14 epístolas de Paulo, estão a base doutrinária para a igreja de Cristo. Não é para a igreja do homem. Não é para a igreja que abriu ali, abriu lá, abriu lá. É para a igreja de Cristo, consumada no madeiro. Então, como regra de doutrina, ele deixou as 14 epístolas de Paulo. E Salmos? Não é doutrina, é livro poético. E os profetas? Já estão dizendo, são os profetas do antigo pacto. Então, todas as vezes que um pregador tem como base doutrinária Mateus, Marcos, Lucas e João, ele está criando com essas bases uma resistência para que você não aceite o evangelho de Cristo. E vou dar um exemplo. Quando você diz uma pessoa, o dízimo não é da graça. O que é que ela leva você para onde? Mateus 23, 23. E diz assim, olha aqui. Se o dízimo não é do Novo Testamento, como é que está escrito aqui em Mateus 23? Primeiro, que Jesus não está mandando a igreja dar dízimo. Ele está falando com os fariseus e hipócritas, que seguiam a lei. E segundo, que Mateus, Marcos, Lucas e João não é Novo Testamento. O quê? Vou embora. Não vai, está fechado as portas. Armaram uma cilada para você, você vai ouvir tudinho. Mateus, Marcos, Lucas e João são livros históricos e que os pregadores colocam na tua mente para criar uma resistência ao evangelho de Cristo. Leia, Lucas 16, 16. Só vai embora, depois que ler você pode ir embora. Lê aí. A lei e os profetas vigoraram até Malaquias. De Malaquias para cá já é graça. Olha o dedinho, olha o dedinho. Nananina, não. É só até a quarta série, mas foi o suficiente para ler, fi. Diz que a lei e os profetas vigoraram até João. Significa que até João, o que é que estava em vigor? Diga, a lei! Ou seja, a resistência ao evangelho. Então, quando eu te levo para Mateus, Marcos, Lucas e João e pego isto como base doutrinária, eu estou criando resistência na tua mente contra o evangelho. Porque o que está escrito lá nas epístolas de Paulo, você usa aqui para resistir lá. Só que esse é o território ainda da onde? Da lei. E vem os sábios. E Mateus 23, 23, é lei. É porque é lei, abençoado. As práticas doutrinárias ali, as cerimônias. Jesus, quando curava nesse território, mandava apresentar as ofertas a quem? A Moisés. Por quê? Porque era a lei dele.
Jesus, quando alguém era curado, Jesus dizia o quê? A tua fé te salvou. Por quê? Porque o antigo pacto não tinha o dom da fé. O homem vivia pela sua fé. E pela fé dela, ela era curada. Jesus disse, a tua fé te salvou. Vai ao templo. Então, se o pastor me traz para Mateus, Marcos, Lucas e João, ele está criando uma resistência na minha mente para que eu não aceite o evangelho de Cristo e me liberte dos dogmas, das prisões que existem ali. Entendeu? Hebreus capítulo 9, versículo 16, te faz entender melhor. Desfrute desta sabedoria. Porque onde há testamento, é necessário que intervenha a morte do testador. Pô, parar aqui. Ora, abençoado. Para ser testamento, o testador tem que estar vivo ou tem que estar morto? Os relatos do livro de Mateus, Jesus está morto ou está vivo? Então não pode ser novo o testamento, o testador está vivo. Está claro? Ou não está claro? Ou prefiro, vamos chamar um profeta Balabaxúria, o crente? Não, se for profeta Balabaxúria, o crente aceita. Foi Deus bradando. E se for a palavra dele, tem resistência. Porque onde há testamento, é necessário que intervenha a morte do testador. 17. Pois um testamento só é confirmado no caso de mortos, visto que de maneira nenhuma tem força de lei enquanto vive o testador. Mateus, Marcos, Lucas e João, o testador Jesus está vivo. Sim ou não? Sim. Então era velho. Porque para ser novo, ele tinha que estar morto. Como era o dono da vida, ele não pode morrer. Quando ele morreu e ressuscitou, aí sim, o Novo Testamento poderia entrar em vigor. E um grande teólogo, Balabaxúria, creme e craque, Sambambaia, me disse, Geraldo, Mateus, Marcos, Lucas e João foi escrito no ano 65, portanto ele já havia ressuscitado. Sim, cronologicamente foi escrito em 61, 62, 65, mas está contando a ressurreição ou o fato histórico ali se reporta ao nascimento? Então todo o conteúdo fala da vida, apresenta ele nascendo. São livros históricos sobre os dias de Jesus cumprindo a lei. Não estudei não, doutor. Eu não entrei numa sala de teologia. Eu não fiz um cemitério igual vocês fizeram. Eu tive um chamado e rasguei o meu coração, e este evangelho entrou, dilacerou a minha alma como espada afiada de dois gumes. A minha sabedoria não foi produzida num gabinete pastoral e nem numa escola de teologia. A sabedoria em mim foi dada pelo Espírito Santo para reduzir a nada as coisas que são. Deus chamou os humildes para confundir vocês. Leva mal não, doutor. Leva mal não. E eu vou lhe ser sincero. Qualquer um homem na face da terra que subir a um local sentado, deitado ou em pé, não importa. Se ele não pregar evangelho, ele não pastoreia, ele falseia. Manobra. Manipula. Engana, aprisiona, bota medo, regras, costumes, doutrinas e preceitos dos homens e faz com que a igreja de Cristo o adore em vão. E eu vou repetir, se não pregar o evangelho, o homem não pastoreia segundo o dom da graça, ele falseia.
E olha o que já disse o profeta em Jeremias, capítulo de número 9. Olha aí. Prover a Deus a minha cabeça se tornasse em águas e os meus olhos em fonte de lágrimas. Então, eu choraria de dia e de noite os mortos da filha do meu povo. O profeta estava vendo o povo sucumbindo. Os mortos da filha do meu povo. Dois. Prover a Deus, eu tivesse no deserto uma estalagem de caminhantes, então deixaria o meu povo e me apartaria dele, porque todos eles são adúlteros, são um bando de traidores. O profeta falando, o profeta Jeremias. Ponto e vírgula, versículo 3. Curvam a língua como se fosse o seu arco. Para a mentira, fortalecem-se na terra, mas não para a verdade, porque avançam de malícia e malícia e não me conhecem. Diz, será? Diz quem? Ui. Curvam a língua. Isso é Deus falando, hein? Não é um profeta balabaxúria, não, hein? Isto é Deus falando. Curvam a língua como se fosse o seu arco. Para a mentira. Fortalecem-se na terra. Tá pegando aí? Mas não para a verdade, porque não tem verdade. Mostra quais são as grandes catedrais que se levantam e digam: o dízimo é do antigo pacto. Manda mostrar um. Suas línguas estão encurvadas, mas é para o engano. Dizem que o gafanhoto lá, de Malaquias 3:10, o gafanhoto devorador, dizem que são demônios que vai na vida das pessoas, curvam a língua, mas é para a mentira. Fortalecem-se na terra, mas não para a verdade, porque avançam de malícia em malícia, e não me conhecem, diz o Senhor. Acabou não. Tem uma bomba aqui para estalar aí, segura aí. 4. Guardai-vos cada um do seu amigo, e de irmão nenhum vos fieis, porque todo irmão não faz mais do que enganar, e todo amigo anda caluniando. Olha a situação que estava isso aí. Se não pregar o evangelho, não pastoreia segundo o dom da graça, mas falseia. A graça não tem lugar para isto. Ninguém está aqui interessado no teu dinheiro. Ninguém aqui está interessado na tua forma de vestir. Qual é o seu carro? Qual é o seu cargo? A graça cuida do teu espírito, que reflete na tua carne para uma vida de temor e santidade a Cristo e não a homens. 5. Cada um zomba do seu próximo e não falam a verdade, ensinam a sua língua a proferir mentiras, cansam-se de praticar a iniquidade. 6. Vivem no meio da falsidade e pela falsidade recusam conhecer-me, diz o dono da igreja. Sabe que é mentira o que prega, mas quando chega a verdade, resiste. Não quero nem ver. Minha irmã, mas é um vídeo aqui, não quero nem ver. Vocês só querem pregar para crente, prega para quem não é crente. Tem que pregar para vocês. Porque quando vocês não estavam dentro da igreja, vocês eram felizes, vocês viviam bem. Vocês não viam Deus como carrasco. Vocês não viam o seu irmão ali como demônio, como pombagira. Tu te lembras da tua amiga da escola que você andava com ela? Ela usava aquele esmalte da Risqué. Você foi lá na igreja, quando voltou, o mesmo esmalte já virou pombagira? Tem que pregar para quem? Para ela ou para você? Para você.
para entender que aquelas coisas com uso, aquilo se destrói. Não é pombagira, é esmalte da Risqué. Minha esposa usa um. Vivem no desperta, ó tu que dormes, e ouça o que diz o Senhor. Vivem no meio da falsidade, e pela falsidade recusam a conhecer-me, diz o Senhor. E um abençoado me disse: eu sei, mas eu sou presidente da convenção, salário de 15 mil reais. Se eu pregar isso, eles me botam para fora. Eu perco a minha cabeça. Vou mandar um recado para você lá do Acre. Perca a tua cabeça, perca o teu cargo, perca o teu salário, mas não viva no meio da falsidade resistindo ao evangelho. Eu perderia a minha cabeça, mas não perderia o meu caráter cristão. Se um homem desse pode dizer para mim que é cristão, meu amado, resistindo à verdade por causa do salário, por causa do status. Um outro abençoado teve aqui e disse: é, mas eu faço parte do grupo jovem da igreja, pastor, como é que eu vou sair de lá? Sai pela porta. Mas sai pela porta. Meu Deus. As pessoas resistem ao evangelho por causa de cargo, por causa de grupo jovem, por causa disso, por causa daquilo, por causa daquilo. São contra Deus. Porque não é possível quem vive num ambiente... Isso é Deus falando, tá? Amanhã, segunda-feira, quando vocês vierem para mim, eu vou falar para você: reclama com o papai. Então, olha o que Paulo disse. Temos tempo? Temos. Olha o que... Não, hoje é galinhada, meu irmão, com pequi. Hoje vai acabar já 10 minutos. Romanos capítulo 1, versículo 18. Vamos ler agora o que acontece com aquelas pessoas. A ira de Deus se revela do céu contra toda piedade e perversão dos homens que detém a verdade pela injustiça. Quer dizer que todas as vezes que eu resisto à verdade pela injustiça, diz que a ira de Deus se manifesta. Está aí assim. Não, se eu pregar que a salvação não se perde, a igreja fica vazia. Você é dono dela? Morreu por ela? Salvou ela? Quem não pode ficar vazia é a tua casa. A minha casa que não pode ficar vazia. Minha mulher que não pode ir embora, que eu morro preto. Deus me livre. Minha mulher foi embora, acabou com o negão, cara. Tem birimbau certo. Eu estou aqui preocupado, meu irmão. Eu vou pregar a verdade. Fica quem gostar da verdade. Diz que a ira de Deus se revela do céu contra toda impiedade e perversão dos homens que detém a verdade. Não, aqui não entra. A verdade aqui não entra. Passou, me disse: não, predestinação aqui ninguém prega. Mas você está detendo a verdade, porque está escrito no evangelho que ele que predestinou, não foi diabo, não foi nem. E o que se manifesta lá? Ali diz que é a ira de Deus. E você vê um povo doente. Você vê um povo que dá pena de olhar. Me desculpa, eu sei que vocês vão falar que toda vez você fala isso, mas é a verdade. Uma pessoa com 40 anos parece que ela tem 70. É fardo, é peso, é carga, é esculhaço, é humilhação, é prova, é moenda, é contenda. Por quê? Porque detém a verdade pela mentira. E o que é que se manifesta? Ali diz que é a ira de Deus. Depois Paulo diz no versículo 19: porquanto o que de Deus se pode conhecer é manifesto entre eles, porque Deus lhe manifestou. Aí ele diz assim: pô, estou passando por uma prova, é o diabo. Alô, não é diabo não, é que você está detendo a verdade pela injustiça, e Deus manifesta essa ira. Depois diz no versículo 20: porque os atributos invisíveis de Deus, assim o seu eterno poder, como também a sua própria divindade,
claramente se reconhece desde o princípio do mundo, sendo percebido por meio das coisas que foram criadas. Tais homens são, por isso, indesculpáveis. 21. Porquanto, tendo conhecimento de Deus, não glorificaram como Deus, nem lhe deram graças, antes se tornaram nulos em seu próprio raciocínio, obscurecendo-lhes o coração insensato. Tudo isso porque detém a verdade pela injustiça. Depois ele diz no versículo 22, inculcando-se por sábios, tornaram-se loucos. E ele diz no versículo 23, e mudaram. E mudaram a glória do Deus incorruptível, em semelhança da imagem de homem corruptível, bem como de aves, quadrúpedes e répteis. Mudaram a imagem de um Deus incorruptível num Deus que se corrompe. Na imagem de um homem corruptível. Como se Deus fosse igual ao homem. E ele disse pelo profeta, que maldade a vossa me comparar como se eu fosse igual a vocês. Ou não tem poder o oleiro sobre o vaso? Não. Que maldade a vossa? E mudaram a glória do Deus incorruptível. Meu amado, em certas reuniões, Deus já deixou de ser Deus. Deus só opera se o pastor orar. Eu já vi lugar que eles dizem, Deus está falando, mas você precisa vir aqui para confirmar. Confirmação do milagre de Deus, se o homem botar a mão, pode parar. Como se Deus dependesse de um homem para agir. Leia o 24. Por isso, Deus entregou tais homens à imundícia, pelas concupiscências de seu próprio coração, para desonrar o seu corpo entre si. Quem foi que entregou esses homens para desonrar esse corpo? Foi a pombagira? Quem foi? Quem foi? Quem? Quem? Então, quando eu vejo homem com homem, é demônio, é pombagira, ou diz ali que foi Deus que entregou eles a isso? Deus. E a igreja diz o quê? Aquele homem está deitando com aquele homem ali? Este, o Miranda. É falta de surra. Ali diz que Deus entregou tais homens à imundícia pelas concupiscências de seu próprio coração para desonrar o seu corpo entre si. 25. Pois eles mudaram a verdade de Deus em mentira. Ui! Adorando, mas adorando e servindo a criatura no lugar do Criador. Isto é uma verdade aí fora ou não é? É. O que prevalece é o que pastor fala. O que prevalece é a visão que Deus deu ao pastor. Uma visão totalmente fora do Evangelho, mas foi o pastor. E como é que se reage? Problema dele com Deus, eu estou fazendo a minha parte. Ah, entendi. Se corrompendo, sendo cúmplice no erro com ele. Esqueceu de que não te avisaram que cumplicidade no erro é crime também? Então você é cúmplice. Se você está vendo que o que ele está falando não está de acordo com o Evangelho de Cristo, e você está lá dizendo amém, você é cúmplice do erro com ele, é culpado do crime dele também. Farelos comes. Pois eles mudaram a verdade de Deus em mentira. A verdade de Deus se tornou mentira, e a mentira dos homens, verdade absoluta, a ponto do crente evangélico rejeitar as verdades de Deus. Pior, muitos deles dizem que são coisas do diabo.
Quando você... Deixa eu te mostrar um clássico. Deixa eu fugir só um pouquinho. Coloca para mim Romanos 6,3. Deixa eu fugir só um pouquinho e volto para cá. Isso é um clássico, né? Ou porventura ignorais que todos nós que fomos batizados no Rio Guandu. Bota aqui no Rio Guandu, o Rio da Vala. Bota aqui o Rio da Vala. Bota aqui o Rio da Vala. Que todos nós que fomos batizados no Rio Guandu, no Sarapuí, no Rio Sarapuí, piorou. Que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados nas águas batismais. Fomos batizados aonde? E como é que o crente não aceita isso? Aí o que que ele faz? Pega você e leva lá para a canoa não virar. Leva lá para os feitos de o homem não pode nascer, tem que nascer da... Nem sei. Se o homem não nascer da água e do Espírito, isso é o território da lei lá com Nicodemos. Ei, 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 mas você está me voltando para o território da lei. Aqui eu canto aquela música, se a canoa não virar, eu fico assim, ó. Mas não é para me levar para o território da lei, é para a graça, avançando para o que é perfeito. Isso foi antes da cruz. Paulo diz agora, ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte. João Batista mergulhava nas águas. Só João Batista. Isaías não batizou. Moisés não batizou. Nenhum dos profetas batizou. João Batista mergulhou Jesus nas águas. Jesus mergulhou os crentes no seu sangue. E quando saímos de lá, saímos lavados, regenerados, purificados, transformados e uma nova criatura. Esse batismo é o que me basta. Então eles mudaram a verdade de Deus. Coloca lá para mim, Miguel, por favor, Romanos 1:25. Eles mudaram a verdade de Deus em mentira, adorando mais a criatura do que o Criador. Defendem mais a placa, defendem mais a convenção, defendem mais a nomenclatura, mas não defendem o Evangelho. Por quê? Porque não foram gerados pelo Evangelho. Hoje você defende o Evangelho, você não defende Geraldo. Geraldo não precisa que ninguém defenda ele. Geraldo luta taekwondo, karatê, kung fu e birimbau, birimbau rodado. Geraldo não precisa de ninguém defende ele. Hoje você defende Evangelho, doa quem doer. Você diz, pode parar, não é bem assim. Olha aqui, as epístolas de Paulo, abre em Gálatas. Não é isso que você faz? É isso. Por quê? Porque hoje tu foste gerado pelo Evangelho. Mas no começo não foi assim. Nós éramos gerados na nossa tradição evangélica. Você é dessa igreja, tem essa carteirinha com a assinatura do pastor presidente. Tinha uns que botavam um crachá assim no peito. Quando andava assim, ó. O que é? Sou presbítero. É falso, né? Não, olha a assinatura do pastor presidente aqui. Aconteceu com você, né? Só defende o Evangelho quem é gerado pelo Evangelho. Só resiste o Evangelho quem não foi gerado pelo Evangelho. Foi gerado na religião. Toma lá, dá cá, não faz isso, aquilo, outro. Tiago, que era o pregador da lei, olha o que ele disse aos judeus. Já ensinamos aqui que a epístola de Tiago foi escrita aos judeus. Todo mundo sabe, não sabe? Olha o que que ele disse aos judeus. Tiago, capítulo 1, 19 ao 22, olha aí. Sabeis estas coisas, meus amados irmãos? Todo homem, pois, seja pronto para ouvir, tardio para falar, tardio para se irar. 20.
porque a ira do homem não produz a justiça de Deus. 21, portanto, despojando-vos de toda a impureza e acúmulo de maldade, acolhei com resistência. Acolher com mansidão a palavra em vós implantada, o qual é poderosa para salvar a vossa alma. Não é salvar o espírito, é salvar a alma, as emoções, que os crentes estão aí, muitos deles, desequilibrados. Estou salvo um dia, o outro não estou, isso foi o diabo, dei o dízimo, a porta não abriu. As emoções, a alma é o campo, é a psique, o campo das emoções. O que vem do meu espírito, passa pela minha alma, chega ao meu corpo. E o que toca o meu corpo neste mundo, passa pela minha alma e chega ao meu espírito. A alma, a psique, é o campo das minhas emoções. Se a alma não tiver equilíbrio, não estiver em paz, não estiver governada, tudo perdido. Então Tiago disse aos judeus, vê se vocês não resistem à palavra. Vê se vocês recebem esta palavra com mansidão implantada em vocês, porque ela é poderosa para salvar as suas emoções. Depois ele diz no versículo de número 22, tornai-vos, pois, praticantes da corrente de libertação. Ui! Praticantes de quê? Você conhece algum crente que pratica a palavra? Só os da graça. Quando você vê um crente que resiste à palavra, deu um problema, o que ele diz? Vou fazer um jejum, vou fazer um propósito, eu vou para o monte, vou fazer uma campanha, vou fazer... Ué, mas não é para praticar essas obras mortas, é para praticar a palavra. Quando você vê um crente que recebe a palavra, quando acontece uma situação, ele diz, eu sei que em todas as coisas eu sou mais do que vencedor. Eu posso não estar vendo porque eu ando por fé. Ele pratica a palavra. Tornai-vos, pois, praticantes da palavra e não somente ouvintes. Enganando-vos a vós mesmo. Ouve. Mas o que ouve não é a palavra. E quando pratica, pratica o que o pastor falou sem base na Bíblia. Engana a vocês mesmos. Que triste, não. Depois ele diz no versículo 23, tem 23, porque se alguém é ouvinte da palavra e não praticante, assemelha-se ao homem que contempla no espelho o seu rosto natural. Vira dali, esqueceu como é. Jesus também disse isso nos dias de sua carne, Mateus capítulo 7, versículo de número 24 e 25, olha aí, olha aí, olha aí. Todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as pratica, será comparado a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. Ouvir a palavra e praticar um jejum. Não, porque jejum é da lei. Já ensinamos, já falamos sobre isso. 25. E caiu a chuva, e transbordaram os rios, sopraram os ventos, e deram com ímpeto contra aquela casa que não caiu, porque fora edificada sobre a rocha. 26. E todo aquele que ouve estas minhas palavras e não as pratica, será comparado a um homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. Que ouve e não pratica. Eu pratico a palavra. Ué, então por que você deixou aquele homem dar um banho em você? Era para praticar. Quando ele te chamou, falou assim, eu vou fazer de você hoje uma nova criatura. Eu vou te passar nas águas. Aí você vem aqui e pratica a palavra e diz, eu já fui batizado na morte dele, eu estou em Cristo, e quem está em Cristo já é uma nova criatura. Isto é praticar a palavra. Diz que você é considerado como um homem prudente.
mas não pratica a palavra, pratica obras judaicas. E ele diz, e todo aquele que ouve estas minhas palavras e não as pratica, será comparado a um homem insensato que edificou a sua casa sobre areia. 27, e caiu a chuva, transbordou os rios, sopraram os ventos, deram com ímpeto contra aquela casa, e ela desabou, sendo grande a sua ruína. Eu vou lhe dizer sinceridade. Glória a Deus pela vida de vocês, por aquelas centenas lá na internet, que vocês se tornaram praticantes do Evangelho de Cristo. Alguns resistem, a casa está em ruína, outros praticam, são considerados como prudentes. Olha esse texto aí, Efésios 1, 3 ao 5, 15 minutos para terminar. Não, hoje é galinha com um pequi, recebi de um irmão, eu não vou falar o nome, senão vocês vão querer também. Galinhada. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. O homem prudente e o homem sensato. A casa na rocha e a casa na areia. Olha aí, olha aí. Bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoará. Os praticantes da palavra dizem o quê? Abençoados com todas as sortes de bênção. Porque está escrito? Então eu pratico a palavra. Então se eu pratico a palavra, eu posso dizer, Deus te abençoe. Não. Eu tenho que dizer que você é um... Aí eu estou edificando a minha casa sobre a rocha. Eu estou praticando a palavra. Como que eu vou dizer? Deus abençoe você. Os irmãos mandam recado para mim de todo o Brasil. De Geraldo, Deus te abençoe. Ô, meu irmão, sou praticante da palavra. Nós já somos abençoados em Cristo. Ainda que os meus olhos não vejam. Ainda que a minha carne não sinta. Eu não ando pelo que eu vejo, eu ando por fé. E por fé, eu pratico a palavra e recebo. Que cada um dos senhores aqui nesta manhã estão abençoados com todas as sortes de bênçãos espirituais. Quatro. Assim, como me escolheu no dia em que eu aceitei Jesus. Não. Vai terminar com briga essa reunião. Se vocês querem briga, vai ter então. Meu amado, como é que eu posso, numa reunião desta, levantar a mão e falar assim, quem quer aceitar Jesus? Quem aqui quer aceitar Jesus? Aí ninguém aceita, ele volta para casa sem Deus, porque ele não aceitou Jesus. No entendimento do evangélico é assim. Agora, quem pratica a palavra, diz o quê? Todos vocês são escolhidos dele desde a fundação do... Antes da fundação... Meu amado, você recebe isso aí por amor? Não. Por amor de Deus, você pode dar um glória a Deus por isso? Não, vamos bater palma, sim, senhor. Meu amado, ele nos escolheu antes da fundação do mundo. Quando ele disse, haja luz, já tinha te escolhido. Foi antes, não foi no momento e nem depois. Quando ele disse, haja poção seca, tu já eras o escolhido dele. Isto é praticar a palavra. Isto é viver com autoridade nesta terra.
Isto é saber que eu posso passar na linha vermelha, bala de um lado, bala de outro. Ele me escolheu desde a fundação do mundo, todos os dias escritos e determinados, quando nenhum deles havia ainda, só desço a sepultura, quando o trono falar, é hoje. Do contrário, é graça sobre graça. Diga glória a Deus. Pratique a palavra, diga, eu sou um eleito. Meu Deus. Assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para sermos desgraçados, o pó da terra, o miserável, o misinfim, a pombagira, o preto velho. Preto velho não. Te escolheu para quê, meu amado? Meu amado, ele te escolheu para quê? Não, confessa a palavra, meu irmão. Para sermos santos e irrepreensíveis perante ele. E em amor, 5, nos predestinou. Pratique a palavra aí e diga, nós somos predestinados. Isto é confessar a palavra. Aí vem o evangélico e diz assim, não, isto é do demônio, isto é doutrina do diabo. É assim que vocês chamam Cristo? Porque ali diz que ele nos predestinou para ele, para a adoção de filhos, por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito do conselho, da sua vontade. Isso é praticar o evangelho. 1 Coríntios capítulo 4, versículo 14 e 16, já estou terminando. Não vos escrevo estas coisas para vos envergonhar, pelo contrário, para vos admoestar como filhos meus amados. 15, porque ainda que tivesses milhares de preceptores em Cristo, não terias, contudo, muitos pais. Pois eu, disse Paulo, pelo Evangelho, vos gerei em Cristo Jesus. Aqui está a diferença e o checkmate. Vocês que me ouvem e aí pelo YouTube, hoje vocês não resistem ao Evangelho, porque vocês foram gerados pelo Evangelho. O Evangelho está implantado na vossa alma, e as tuas emoções hoje estão equilibradas. Você não vê Deus como carrasco, você vê como pai. Você não se vê como ovelha, você vê como filho. Você não se vê perdido, você vê salvo eternamente. Você não se vê desgarrado, você se vê reconciliado. Isto porque vocês foram gerados pelo Evangelho, não foram por obras, não foram por sacrifícios, não foram por barganha, não foram por medo, por culpa e por pânico. O que gerou vocês para nesta manhã exaltar a Cristo foi o Evangelho. Então resistir fortemente ao Evangelho. É por isso que o povo aí fora está gemendo, sem vida, clamando, angustiado, sem resposta. O povo está triste, abatido, sem vidas. Estão no calabouço de suas emoções. Muitos que me ouvem agora estão desejando a morte. Perderam a sua vida na religião evangélica. Uma vida infrutífera. Uma vida sem brilho, sem perspectiva, sem Cristo manifestado na vida delas. Tudo isso porque rejeitaram o Evangelho e andam segundo os preceitos dos homens. E uma frase que eu quero pegar um gancho está em Marcos capítulo 2, versículo de número 22. Olha lá, ninguém põe vinho novo em odres velhos. Do contrário, o vinho romperá os odres e tanto se perde o vinho
como os odres, mas se põe vinho novo em odres novos. A graça é para colocar nos gentios, nessas vidas que não resistem ao evangelho. Os pastores estão pegando a lei, o vinho velho, e colocando em odres. Qual é a consequência? Vidas rompidas, vidas estragadas, vontade de morrer. Um crente com vontade de morrer. Minha mulher veio linda, feliz, do mercado, fez lá umas coisas lá, poupa daqui, poupa dali, e uma mulher do lado dela, cabisbaixa, e de repente ela soltou a frase que nos chamou a atenção. Ela disse: Maranata, Senhor, Maranata. Eu disse: o que é que está havendo, minha amada? Ela: não, ora vem, Senhor Jesus, eu não aguento mais. Vim para você, minha amada, nós acabamos de receber nosso pagamento. Vem para onde, minha amada? E o que eu vou fazer com esse pagamento todo, carrinho cheio de guloseima? Porque as pessoas estão feridas. A religião feriu as pessoas. Tirou o brilho, tirou a vontade de viver, separou muito o casamento, destruiu lares, inimizade, irmãos que não se fala com irmão, irmã que não se fala com irmã, porque ela é a profeta, balabaxúria, cremicax, sambambaia, labassunga, nabacia. Acabou, destruiu. A religião se alimenta do engano e do sofrimento dos outros. A igreja vive do sofrimento dos outros. Teu filho está na droga? Venha, que o pastor Malaquita faz uma oração para sua unção. É como um advogado criminalista. Se tiver paz, o advogado não é próspero. A igreja vive da desgraça alheia, da doença, do câncer. É isso que se oferece aí fora. Mas Cristo não veio oferecer estradas sem perigos. Ele não veio oferecer flores sem espinho. Ele veio trazer luz nas trevas, presença na angústia. Ele veio trazer segurança para a sua alma. E as pessoas estão clamando sem Cristo. Por que estão sem Cristo? Lhes asseguro que não são todas as igrejas, 99,9% das igrejas evangélicas estão sem Cristo. Lhe asseguro isso com palavra dele aberta. Coloca para mim Gálatas capítulo 5, versículo de número 4, por favor. Vê se desce pela garganta de vocês. Não é vocês aqui não, é lá do sistema onde essa mensagem vai cair, tá? De Cristo, vos desligastes. Quem? Vós, que procurais justificar-vos na lei, da graça vocês decaíram. De Cristo, vocês estão desligados, estão sem. Toda e qualquer igreja, em nome de Deus, que prega dízimo, que prega campanha, que batiza nas águas, que come pão e que come suco, porque isso são obras da lei, todas na autoridade do Espírito vivo que habita em mim, habita em você, todas elas estão desligadas de Cristo, na autoridade da unção do Espírito Santo. Eu declaro isso esta manhã com a palavra aberta. Todas. Do, não sei se o nome certo é esse, me perdoe, meu baixo grau de escolaridade, do Aiapoque ao Chuí, de Roraima a Rio de Janeiro, todas, se pratica as obras da lei, vocês estão desligadas de Cristo. Digo eu, pelo poder de Deus, desperta, ó tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, e Cristo, o seu evangelho, vos esclarecerá.
não estou desligado de Cristo. Me diz quem resiste o Evangelho. Aqui diz que você está sim. Você se justifica na lei. Quando você mostra alguma coisa a alguém, você vai lá na lei. Olha aqui, João Batista batizou. Isso é a lei. Olha aqui, tem que dar dízimo. É a lei. Você está se justificando. Gálatas capítulo 2, Miguel, que está descendo fresquinho aqui. Agora eu vou até as 5 da tarde. Não sai mais para ninguém. Deixa a galinha para lá. Gálatas capítulo 2, versículo 20, olha aí. Deixa a galinha para lá, depois faz outra. Logo, já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. E esse viver que agora eu tenho na carne, eu vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. 21, não anulo a graça de Deus, se a justiça para a minha vida está na lei, está em Malaquias, está em Marcos, Lucas e João, logo, segue-se que Cristo morreu. Para você, Cristo morreu em vão. E por isso está gemendo. Por isso está triste. Por isso nada dá certo. Por isso que você diz, para o crente tudo dá errado. Para o crente nada dá errado. Para o cristão que pratica a palavra e crianda na graça de Deus, a palavra da boca do justo é, todas as coisas cooperam é para o bem daqueles que amam a Deus e que são chamados segundo o seu decreto. É que você está resistindo à palavra de Deus. Você está abraçando a causa dos homens. Você está defendendo a placa. Você está defendendo a instituição. Saia disto e defenda o evangelho. Defenda as verdades do evangelho e Cristo te exaltará. Saia dessa religião maldita. Eu não sei para quem Deus vai me usar agora, mas eu tenho uma palavra de Deus para você. Eu não sei para quem Deus vai me usar. Mas olha o que, disse o profeta Jeremias, capítulo 15, versículo 18. Porque dura a minha dor continuamente, e a minha ferida me dói e não me admite cura. Serias tu para mim como ilusório ribeiro e como águas que enganam? Eu não sei. Mas pelo Espírito de Deus, eu acredito que esta é a situação de centenas e centenas e centenas de cristãos que me ouvem nesta manhã. Estão assim, com uma dor que dura continuamente. Uma dor na alma, um vazio, que busca, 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 busca. Que bate e a porta não abre. Que clama e ninguém responde. Que chora e ninguém enxuga as lágrimas. Porque estão buscando em águas rotas, em cisternas rotas, e não na fonte da vida eterna que é Cristo. Em busca de Deus entraram em alçapões. Em busca da verdade estão alimentando o engano. E uma dor que dura continuamente. 20 anos da igreja, não vê o agir de Deus, não tem paz, não tem prosperidade, não vê, não vive o sobrenatural de Deus, vive e ouve os testemunhos dos outros, mas não tem testemunho de milagre na sua vida, porque a fonte não é Cristo. Porque dura a minha dor continuamente, e a minha ferida me dói, e não admite a cura. E o desespero do profeta foi tão grande, que ele disse, serias tu para mim como ilusório ribeiro? Como águas que enganam? Em outras palavras, alguém aqui no calabouço das suas emoções, alguém que me ouve pela internet, trancada dentro do seu quarto,
a vida inteira fez por essa bando de ladrões de corjas, e quando precisou levou um chute, quando precisou ouviu a palavra dizer, você tem pouca fé, você não fez a campanha direito, você está em pecado, e a pessoa clamando no calabouço das suas emoções, dizendo, serias tu Deus para mim, como ilusório ribeiro, como águas que enganam. Quantas pessoas em busca de respostas, e Deus não responde. Quantas pessoas nessa manhã angustiadas com os filhos nas drogas, e dizendo, Deus, eu fiz propósito, eu fiz campanha. Quantas pessoas desempregadas, envergonhadas, clamando nesta manhã, dizendo, Senhor, tu mandou fazer prova de ti. Bate, bate, bate. A porta não abre. O ilusório ribeiro, como águas que enganam. E então, assim como chegou a resposta para o profeta, pelos meus lábios chega a resposta para centenas e centenas de vidas que ouvirão essa mensagem. Olha o que, é que diz o versículo 19. Portanto, assim diz o Senhor, se tu te arrependeres, mudar o curso, eu te farei voltar e estarás diante de mim. Se apartares o precioso do vil, tu serás a minha boca, e eles, o sistema, se tornarão a ti, mas tu, da graça, não passarás para o lado dele. Se tu voltares, eu te farei voltar, a cura brotará sem detença, a paz será a tua retaguarda, e quando tu clamares, Senhor, ele dirá, eis-me aqui. Quando tu apartares o precioso do vil, tirar a lei e deixar apenas a graça de Cristo, a palavra revelada, a única palavra que restaura as emoções, a âncora para a tua alma, a cura, não é um bálsamo, é a cura para a tua ferida. Olha quantas pessoas curadas aqui nesta manhã, olha quantas pessoas libertas aqui, quem está liberto e curado pela essa palavra, diga glória a Deus. A cura brotou sem detença. Se tu apartares o precioso de vil, Deus prometeu ao profeta, você será a minha boca. Eles querem ser boca de Deus, mas saindo duas fontes, lei e graça. Quer ser em boca de Deus, abençoa quem dá dinheiro e amaldiçoa quem não dá. Quer ser em boca de Deus dessa maneira, nunca serão. E a ferida continuará perpetuamente. Algumas entrarão na divisão da alma e do espírito para aprender que quem governa é o trono da graça de Deus, o Deus Todo-Poderoso. E eu vou lhe repetir uma frase. Você nunca terá o que deseja, enquanto não for o que Deus quer. Enquanto não entrar no eixo, enquanto não separar o precioso do vil, enquanto você não entender que o trono é que governa, não é você que governa Deus. Como os crentes fazem, Deus não é a lâmpada de Aladim, esfrega, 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 três desejos, não é isso, não é assim que funciona. Tu estarás diante, meu amado, que palavra, se separar o precioso do vil, isto é lei, isto é graça, isto é doutrina dos homens, isto é doutrina de Cristo, isto é o evangelho para a minha vida, eu não resisto, não há resistência em mim, eu me entreguei a essa palavra, eu aprendi a separar o precioso do vil. Querem ser boca de Deus? Aprenda a separar a lei da graça, e viva somente
o Evangelho do Cristo ressuscitado para a tua vida. E ele termina dizendo ao profeta no versículo 20: eu te porei contra este povo, contra como forte muro de bronze, eles pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo para te salvar, para te livrar deles, diz o Senhor. Quem recebe aí diz glória a Deus. Forte muro de bronze. E no versículo 21, ele diz: arrebatar-te-ei das mãos dos iníquos, livrar-te-ei das garras dos violentos. Quando aprenderes a separar o precioso do vil, não resistir o evangelho. Está escrito? Eu creio. Está aqui? Eu recebo. Rompa com o sistema religioso. Alguns não rompem com medo do homem, com medo do pastor. E eu vou para onde? Para qualquer lugar que não seja um engano. Você pode ir para qualquer lugar que não seja um engano. Vê se você recebe essa palavra, que é um clássico. Hebreus capítulo 13, versículo de número 5. Eu deixo vocês almoçar com essa palavra aí, tá? Bota guardanapo, pega garfo e faca e pega essa palavra e... Seja a vossa vida sem avareza. Contentai-vos com as coisas que tendes. Porque ele tem dito: de maneira alguma te deixarei. Nunca, jamais te abandonarei. Recebe isso aí? De maneira alguma te deixarei. Só que não é bem assim, diz o pastor evangélico. Se você cortar o cabelo, Deus te abandona. Se você usar o batom, Deus te abandona. Ué, mas aqui diz que de maneira alguma. Quantas maneiras Deus pode te abandonar? De maneira alguma te deixarei, nunca, jamais te abandonarei. 6, assim, afirmemos confiantemente: o Senhor é o meu auxílio, não temerei. Que me poderá fazer o homem? Afirmemos confiantemente. Abençoados, diga não ao sistema religioso, diga não à religião evangélica, e comece hoje a ser um cristão, um homem que confessa o evangelho de Cristo, e a tua cura brotará sem detença. A luz e a noite para você serão a mesma coisa, ele será a tua retaguarda. Assim seja, assim disse o Evangelho de Cristo.